Fala pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Jonathan, bem-vindo ao canal Vida Natural. Vá logo deixando o seu joinha e se inscreva no canal para receber mais dicas de saúde. Hoje eu vou passar 3 exercícios para você aplicar 10, 15 minutos antes de dormir, que você vai conseguir tratar o seu ronco de forma natural. E no final do vídeo eu vou revelar um método inovador para você parar de roncar em poucos dias. Então fica até o final do vídeo, aproveita todo o conteúdo e bora lá. Antes de começar o exercício, eu quero explicar para vocês um breve resumo de como funciona a questão do ronco. Essa passagem aqui de oxigênio, ela tem uma certa musculatura. Exemplo, aqui está a passagem e aqui vem o oxigênio. Quando nós dormimos, a musculatura relaxa, isso faz com que ela fique menor e ocasione o ronco. Essa musculatura estando mal trabalhada vai causar aquela zoada tão ruim que é o ronco. Então o que nós vamos fazer? Vamos trabalhar essa musculatura fazendo que ela fique no tamanho normal e a passagem de oxigênio se torne mais fluente, se torne normal e você pare de roncar conforme o tempo passa. O primeiro exercício, pessoal, você vai pegar o seu dedo indicador, colocar entre a bochecha e os dentes. Você vai puxar para fora e colocar uma leve pressão. E você vai usar essa musculatura da bochecha junto com essa parte aqui para puxar esse dedo próximo aos dentes novamente. Isso vai fazer com que você trabalhe essa musculatura. Vou mostrar a vocês como é que é. Assim, ó. Você vai fazer 10 vezes, pessoal. Faça 10 vezes, relaxe uns 30 segundos, novamente mais 10 vezes. Relaxe uns 30 segundos, depois novamente mais 10 repetições. Ao final do exercício você vai notar essa região sendo trabalhada. E detalhe, você tem que fazer dos dois lados. Exemplo, você faz 10, 10, 10, 10, 10, 10. Beleza? Ocasionando 30 em cada lado. Cara, você vai notar essa musculatura sendo muito trabalhada e um leve cansaço, o que é normal. Segundo exercício, pessoal. Você vai pegar a língua e encostar no céu da boca e contar 10 segundos, colocando uma leve pressão para cima. Coloque no céu da boca, perto desses dentes de cima. Tipo, aqui está os dentes, coloque a língua aqui, ó, pressionando entre um e outro. Conte 10 segundos. Pare, relaxe uns 15 segundos, novamente mais 10 segundos. Depois, novamente, relaxe uns 15 segundos e repita isso outra vez. Faça apenas 3 sessões de 10 segundos. Você vai notar essa musculatura onde a língua está envolvida, vai trabalhar muito e você vai notar um leve cansaço, que é normal. Terceiro exercício, pessoal. Você vai tentar mover a úvula da garganta, aquele sininho. Então o que é que você vai fazer? Você vai precisar de muita concentração. Feche os olhos, de preferência, tá? Fique à vontade. Feche os olhos, concentração e... Tente mover umas 4 a 5 vezes. Eu garanto que quando você mover, você vai perceber sem o menor esforço. Você vai tentar mover 4 a 5 vezes. Descanse uns 15 segundos. Novamente, tente mover 4 a 5 vezes. Descanse 10, 15 segundos. Depois, novamente, tente mover 4 a 5 vezes. Faça 3 sessões, pessoal. 3 sessões, não faça mais do que isso, tá? Para você não forçar muito a musculatura e tudo mais. E para você que quer parar de roncar em poucos dias, eu vou indicar o aparelho nasal anti-ronco, que é uma inovação que chegou ao Brasil, que vem salvando a vida de muitos brasileiros que roncam. Então, ou seja, pessoal, se você ou sua companheira ou companheiro que está do seu lado ronca pra caramba, cara, eu sei que isso daí é muito chato. Às vezes você perde de ter uma noite boa de sono por causa daquela pessoa que está do seu lado roncando pra caramba. E outra, questão de valores de cirurgia, sabemos que tem o seu custo. Entendeu? E não é todo mundo que tem disponibilidade para fazer a cirurgia. Então o que eu indico? Pratique os exercícios e utilize esse aparelho nasal, que o aparelho vai fazer com que em poucos dias, 2, 3, 4 dias, depende muito de pessoa, você vai parar de roncar. Beleza? O aparelho você vai colocar no nariz antes de dormir, que vai fazer com que a passagem de ar se torne mais limpa, flua corretamente,
sem ocasionar o barulho chato que é o ronco, beleza? O link do aparelho nasal vou deixar aqui embaixo na descrição, que é o site oficial. Pessoal, evite comprar esses aparelhos em sites de revenda, importados, porque isso daí é algo que você vai usar para a sua saúde. Então você deve comprar apenas o original, que é o que eu indico para vocês, que é o site oficial, beleza? Mais uma vez, está aqui na descrição. O meu WhatsApp também. Qualquer dúvida é só me chamar que a gente troca uma ideia. Bom, pessoal, foi esse o vídeo. Espero que realmente vocês tenham gostado. Deixe seu like, comente qualquer dúvida. Eu vou tentar responder a todo mundo. Um grande abraço e valeu!